E aí, tudo bem? Eu sou o Leonardo, professor de criação publicitária da Estúdio Online, e trouxe hoje para vocês mais uma dica rápida do Illustrator. Hoje nós vamos ver como fazer o traçado de um personagem a partir de uma imagem. Vamos dar uma olhada? Então eu abro o Adobe Illustrator, vou lá em File, New, novo documento. E vou escolher um tamanho de papel suficiente para eu poder baixar a minha imagem. Na verdade, eu vou alocar usando Place. Vou usar o tamanho já padronizado A4. Tá? Me ofereceu A4 na orientação paisagem. Dá um OK, está lá. Meu artboard agora, né, a minha prancheta. Vou em File, Place e vou procurar a pasta onde está a minha imagem. Já abriu aqui previamente a minha pasta. Vou selecionar aqui a imagem que eu quero. E aí eu vejo que ele carregou o meu cursor com essa imagem. Ele dá uma amostra da imagem ali e ele me permite descarregar essa imagem de dois modos. Se eu só clicar aqui, ele vai descarregar a imagem do tamanho original dela. Agora eu posso clicar e arrastar. Assim eu coloco a imagem do tamanho que eu quero. Eu vou usar esse segundo modo. Vou clicar aqui em cima. Vou arrastar até um tamanho que me seja o suficiente para me permitir fazer o traçado sobre os detalhes da minha imagem ou da minha ilustração. Aí tá, uma imagem, a foto de um grafite, né, que eu tirei e resolvi fazer o traçado dela para fazer o personagem. Uma vez que eu dou um place aqui com uma imagem, ele cria lá na minha janela de camadas uma nova camada, chama de Layer 1, que é a primeira camada, certo? E me mostra aqui no thumbnail, que é esse íconezinho aqui, o que que eu tenho naquela camada. Para poder facilitar o meu trabalho, isso é, para fazer com que essa imagem não atrapalhe o contorno que eu estou prestes a fazer, eu vou transformar essa imagem em template. E como é que eu faço isso? Eu venho aqui nesse ícone, que é o ícone de opções da camada. Eu clico, vou lá em Options for Layer 1, opções para camada 1. Clico nela e clico aqui em Template. Você vê aqui que ele está mostrando Dim Image to 50%. Isso quer dizer, ele vai abaixar essa opacidade dessa imagem por 50%. Então eu vou dar um OK. Olha lá, ó, ele colocou uma transparência na imagem de 50%. E ainda travou, colocou um cadeado aqui, quer dizer que ele está travando essa imagem. Para eu não poder, por engano, mexer nessa imagem e tirá-la do lugar, uma vez que eu vou fazer o traçado por cima dela. Agora eu crio uma nova imagem aqui no ícone, Create New Layer, certo? Tiro o meu preenchimento, vejo que o ícone de preenchimento está à frente. Então eu clico aqui em None, okay. Clico aqui no contorno, Stroke, passo para frente. Vou lá na minha ferramenta Paintbrush Tool, tá? E vou começar o traçado aqui. Vocês podem notar que eu estou usando o mouse. Eu não tenho uma mesa digitalizadora. Não é o melhor modo de você fazer um traçado. Mas como eu não tenho tanta destreza manual para desenhar com mouse, então eu vou usar Paintbrush Tool, porque ele recalcula o meu traçado tirando as imperfeições. Vamos ver como é que isso funciona. Eu vou começar pela cabeça dessa raposa, ó. Eu vou clicar aqui, ó. Vocês estão vendo que à medida que eu desenho, eu tenho umas imperfeições. Eu dou umas tremidas ou até saio de cima, né, do desenho. Mas com calma eu consigo fazer de um modo satisfatório. Eu tento fazer aqui o mais próximo possível, tá? Vou fazendo a cobertura aqui do traçado. Olha aí, ó. Deu para notar que assim que eu larguei o traçado, ele arredondou algumas partes do meu desenho. Isso é porque a ferramenta caneta, ela tem um smooth, ela consegue aliviar as imperfeições do meu traço, tá? E desse modo eu continuo fazendo o traçado, ó. Não preciso me preocupar agora
com a largura do traço. Uma vez que usando a janela stroke, eu posso editar cada traço independentemente. Agora eu venho para a orelha. Olha lá. Cada traço que eu dou, assim que ele é terminado, a ferramenta Paintbrush Tool recalcula e alivia, faz um smooth, né, um soften. Okay? Vou proceder do mesmo modo em cada parte do desenho. Para o corpo dela. Posso fazer com calma, né? É até melhor que eu faça com calma, uma vez que eu estou usando o mouse. Como eu falei, não me permite tanta destreza assim. Agora o pescoço dela aqui. E o detalhe aqui dos pelos. Também o detalhe do rabo. Agora eu venho aqui em Stroke, diminuo um pouco o tamanho do meu ponto, pode ser 0,75, só para poder fazer esse detalhezinho aqui, ó. Eu contorno essas partes aqui do brilho, ok? Volto lá para o tamanho 1 ponto, aqui em cima onde está escrito Stroke, uma vez que o que a gente está fazendo é o contorno, né, o tracejado, e venho fazer agora esse balão aqui. O balão é um círculo perfeito, correto? Eu posso usar a ferramenta Ellipse Tool, tá? Ou eu posso fazer também, ou eu posso fazer direto com a minha Paintbrush Tool, uma vez que ela recalcula as imperfeições. Então vamos tentar fazer aqui, ó. Mesmo porque fica até mais legal, né? Mais coerente com o meu personagem, que é um grafite, que um balão não seja tão perfeitinho, não precisa ser. Vamos dar uma olhada, ver se eu esqueci alguma coisa. Essa linha aqui não encaixa na outra parte do focinho, que é essa aqui, ó. Eu vou usar a minha ferramenta Direct Selection, essa seta branca. Clico uma vez para selecionar só aquele anchor point e chego aqui para frente. Certo? Aqui eu estou vendo que cada traço desse meu é editável. Então eu posso agora tirar as imperfeições, uma vez que eu já terminei. Vamos ver como é que ficou esse tracejado? Eu abro novamente aqui a minha janela de camadas, Layer, volto lá, estou com aquele cadeadinho que me permite manter a minha imagem lá atrás, ó. Se eu clicar nela aqui, eu não mexo nela, por conta desse cadeado, certo? Eu posso só clicar aqui, ó, para tirar a visibilidade. Pronto. Então aqui eu tenho a minha personagem tracejada ou contornada já, ok? Então, agora é só assistir a outra dica rápida sobre colorização de personagem, usando o Live Paint Tool, ok? Muito obrigado e até a próxima!